Carta de José de Alencar ao Imperador. Carta política. Primeira parte. Senhor, a verdade, filha do céu, como a luz, não se apaga. No seio da escuridão mais densa, jaz a centelha que afinal propaga a chama. Em todos os tempos, quando a corrupção invade a sociedade e o vício contamina as fontes da vida pública, Deus suscita um apóstolo para salvar, no meio da geral dissolução, a dignidade da razão humana. Às vezes é um historiador como Tácito, ou um poeta como Juvenal. Outras é Demóstenes, orador, ou Sêneca, filósofo. Através do zumbir, da lisonja, do riso, aparelhado das tumbas, do resfolgo opressor da consciência, no meio da bacanais públicas, ergue-se vibrante e sonora a voz da verdade, semelhante ao canto do cisne de uma sociedade que sucumbe. O Brasil passa neste momento um transe bem doloroso. Se a rotação do Estado tem seus dias e suas noites, nós chegamos já às sombras crepusculares de uma tarde medonha. Os prodromos da tormenta são sinistros. A calma podre da opinião assusta os espíritos mais intrépidos. Um publicista tão robusto no raciocínio quanto profundo na observação, Montesquieu deixou escrita essas palavras: a desgraça de uma república é a carência de luta. Sucede isso quando corrompem o povo. Ele torna-se frio e se afeiçoa ao dinheiro, mas perde o gosto aos negócios, sem interesse pelo governo e pelo que lhe propõe esperar tranquilamente o salário. Quem não sente a presença dessa grave e terrível sintoma de corrupção na infeliz atualidade, em que tudo se merca e barateia, voto, honra e reputação? A região superior em que vos colocou a soberania nacional não sobem, Senhor, nem o pó que torvelinha, nem os rumores que se escutam no estádio onde se agita a pátria aflita do presente e temerosa do futuro. Os miasmas da terra não costumam atingir as eminências, mas é tempo que a verdade penetre os passos imperiais para falar-vos só e desassombrada. Arrostre, embora os motejos da turma que se espoja na praça pública, pronto a escarnecer da gente séria e a apedrejar a virtude. Assanhe as iras dos iludidos amigos que pensam engrandecer-vos defendendo vossa pessoa a custo de vossa glória. Não choque o melindre imperial
a pouquidade do instrumento que maneja a providência para iluminar-vos o coração. Em vossa inteligência, religiosidade, haver de adorar muitas vezes a sabedoria divina. Até no humilde inseto de efêmeras asas que anuncia a aproximação do temporal. Serai por instante os ouvidos ao cortejo oficial e à linguagem de aparato para escutar uma voz áspera, mas sincera. É também devota e mais leal do que muitas outras que entoam melodiosa nas manifestações públicas. E sardônica trauteiam pelos escussos recantos. Falava-vos um amigo verdadeiro. Crede-o, Senhor, crede sem excitação. Ele sente em si a coragem do louvor cordial e franco, porque tem a consciência do reparo justo e moderado. Monarca, eu vos amo e respeito. Sois neste tempo calamitosos de indiferentíssimo e descrença, um entusiasmo e uma fé para o povo. A esperança que brotaram na primeira metade de vosso reinado se murcharam ao sopro mau do presente. Ainda podem reflorir sob os raios de vossa coroa. O cidadão livre se aproxima sereno de vosso trono, porque nunca aí sentou-se a tirania. Sua dignidade não se vexa ao reclinar-se para beijar-vos a destra angústia, porque em vós acata ele o Pai da nação. Homem, eu vos prezo e admiro. Virtude cívica e doméstica. Sois para a sociedade brasileira mais do que um rei. Sois um exemplo. Quando por toda a parte se ostenta e impõe o pungente espetáculo do relaxamento do dever e obliterações do denso moral. A alma da gente honesta se expande contemplando em vós um tipo de homem de bem. Em uma palavra ele resume vosso elogio. Bem poucos monarcas dirigiam como Dom Pedro II, nunca em um reinado de 25 anos, entreado com a inexperiência da juventude. Nunca abri meu coração a um sentimento de ódio. Nunca pus meu poder a serviço de mesquinhas vinganças. Sem receio, pois, Senhor, inclinai a fronte à minha palavra. Porventura, Áustria, algumas vezes, mas sempre respeitosa, não há de ofender-vos a majestade. Não esquece o cidadão que fala ao primeiro magistrado da pátria, nem o brasileiro que se dirige à inteligência superior de quem só o país espera e instante reclama a salvação. Se alguma vez o quadro for em demasia carregado, se obedecer ao judicioso pensamento de Joubert, a graça da verdade é aparecer vendada. Deslizou-se pouco ou apenas nesta palavra estranhas, coragem do louvor, dizer novo e característico da época. A lisonja tem, infelizmente, graçado por tal forma que o cidadão cauto e discreto evita manifestar todo o bem que sente
a vosso respeito com receio de confundir-se. Ouve, Senhor. Neste momento mesmo, em que resolvo fazer um supremo apelo à vossa angústia e nobre consciência, entregue pela teatro e praça a vozeira da gente leviana, que entre hinos e flores vos saúda como o herói da Uruguaiana. A inconsideração chegou a ponto de projetar-se uma espada de triunfo que vos devia ser oferecida em nome da nação. Vós, seus amigos sinceros, ainda cheios de regozijo pela volta de seu adorado monarca, se entreolhavam sucumbidos, ouvindo esta aclamação, receosos de divulgar o pensamento. Se interrogavam mudamente, na dúvida de qual tal ostentação escondesse uma sátira amarga. Porque sereis herói em Uruguaiana, onde não se feriu batalha, nem celebrou vitória. Pela magnanimidade do perdão, já era Dom Pedro II herói antes de larir. Não tem contra as vezes que ele perdoou a seus inimigos as injúrias e doestos com que armam a popularidade. Esta clemência foi maior e mais difícil, porque era de vosso próprio agravo. O bárbaro insulto feito à dignidade da pátria, não sei que poder algum tivesse faculdade para o observar e o absolver e até honrar, emprestando-lhe o caráter de guerra. Que fareis a espada triunfal que vos pretendiam ofentar? A vós, rei constitucional. E a espada do soldado é sem dúvida um instrumento de civilização e liberdade, como é o gládio da justiça ou o báculo da igreja. Mas vossa destra, a providência, armou de mais sublime insígnia do cetro, que é símbolo de governo. É neste ponto que os reis são feitos à imagem de Deus, o Supremo Criador, fonte de vida e inteligência. Não se incumbe de influir o universo de sua própria essência, nem se move de um a outro ponto para ativar a rotação da esfera. Ele permanece no centro da criação e institui seu ministro, a luz, o ar, o fogo, a terra, a água, todos os elementos que dirigem sua eterna sabedoria. O critério que possuis em alto grau inspirou-vos, desta vez, a apenas chegar, reduzistes ao silêncio aquela indiscreta lembrança, dando outro destino às joias que deviam adornar a sonhada espada. Preza aos céus que essa energia vos assista sempre para ir espancando com um sonho, um senho da majestade tantas e tão inconvenientes aberrações do pundor, do punor, como por aí fermentam a cada canto, que esvaira incompreensível de gente irrefletida, ao passo que ali celebra como um grande feito a virtude incruenta do algarismo e do tempo, a que se lembram de simbolizar essa triunfo.
em um instrumento essencialmente guerreiro. O decoro da majestade vossa e o brilho do nome brasileiro exige um pronunciamento vigoroso contra a semelhante perversão da razão e senso público. A mentira escandalosa ateia por todo o país a afronta de colo alçado a dignação do caracteres circunspectos. A pátria cala-se, mas cora, e o estrangeiro já não esconde o riso de mofa. Proponho-me, Senhor, a dizer-vos a verdade inteira a respeito do país, sobre os homens, como sobre as coisas, e quero enunciá-la em público, ante a nação, para que ela saiba que, enfim, já não há ignorais e se regozije com a esperança do pronto remédio. Não tenho ambição nem interesse em cuja ara sacrifique. Não tenho despeito ou ódio a seva com alheio sofrimento, mas sinto ardente o amor da pátria e veemente a impulsão do dever, que arroja o homem ao martírio da justiça e da verdade. Levanto apenas o pendão de uma cruzada santa. Convocai para ela, Senhor, vós que podeis todos os homens honestos, congregai-os ao redor de vosso trono, para que sobre as ruínas dos antigos partidos desbaratados pelo egoísmo se eleve o grande partido da lei e da moralidade. O povo espera de vós que aniquileis os bandos de ambiciosos que se associam para explorar as desgraças públicas em proveito seu, que expulseis dos santuários da nação os réus de improbidade políticas. Como Cristo enxotou os mercadores do templo, que ordeneis aos poderosos o respeito, a moral e a justiça, dando vós primeiro o exemplo do desprezo pelo caracteres polidos, qualquer que seja a altura a que tenha galgado. Cometei a empresa, Senhor, erige acima de todas as pequenas conveniências, como das vaidades enfatuadas, esses dois títulos que rutiliam em vossa coroa imperial e devem daí refletir nas páginas de vosso reinado virtude e inteligência. Quando houverdes consumado a gloriosa conquista, não sereis o herói de qualquer vila, nem o vencedor de um ridículo tiranete. Podereis desvanecer-vos de seu herói, de um império e talvez de um século americano. Tereis esmagado a hidra da corrupção que ameaça devorar a pátria. A nação inteira irá depositar a vossos pés, não espada ou despojo, ópimos de hinos e flores, mas um troféu que raros conquistadores já mereceram e tiveram: o coração agradecido de um povo orgulhoso de seu monarca. Avante,
Senhor, ao mote brasileiro, pela cruz, pela coroa, pela lei, replicai com esta nova divisa, pela honra, e caminhai a glória pura e excelsa que Deus destina aos reis. A parte sã do país vos acompanhará, cheio de fé e entusiasmo. A outra sentirá, vendo-vos passar, o remorso precursor do arrependimento pungir na consciência. De meu canto desconhecido e não o bastante voltado à excração dos maus, eu vos aplaudirei. Se alguma vez o fervor da convicção arrebatar-me a palavra, que ela, apesar de meu firme propósito, vos magoe a justa suscetibilidade, perdoai-lhe, Senhor. Essa rispidez da sinceridade, e assim, perdoando e ouvindo, sereis defendido pelas duas virtudes que Salomão disse fazer a guarda do rei. Misericórdia et veritas custodiam regem. Nesta, em sua santa guarda, rogo eu a Deus, vós conserve muitos anos para a felicidade do Brasil. 17 de novembro de 1865. Leitura amadora por Alexander Barbosa Maisky.